Esse carro de mão, vou botar aqui. E falei, vou começar com essas bocas, que essa boca tá feia, né? Queima as panelas tudo. E o fogo fica saindo. É bom se tivesse muito de óleo, eu ia botar aqui, ó. Eu ia fumar. Vou colocar mais um pouquinho, né? Vai ficar um pouco alto. Hã? Ficou um pouco...